Espera aí, Nicu. Vai chamar o segurança. Mãe! Tô filmando, tô filmando. Tô filmando, pô. Não, não, não. Ele vai passar aqui. Ele vai passar aqui. Ele vai passar aqui. Ô, Paulo Vitor, tua caneta. Pode peidar a tua camisa. A tua camisa. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Moro Beto. Pelo tempo melhorou. Pelo menos, né? Moro Beto. Foi Beto, cara. Já dá pra gente pelo menos dar uma risadinha. O tempo dá pra dar risada. Não. Não. Pelo menos, né? Henrique. Tem cinco dedos, tem um já. O Lula com quatro foi presidente. Não foi, ué, por que não, é? Tendo um só ali. Ó, o Paulo. Tirei, vai. Tira o Giovanni. Peraí.